Fala, torcida do Fogão, fala galera! Boa tarde para todo mundo, sejam todos muito bem-vindos ao canal do Anderson Mota. Vamos falar do Botafogo de futebol e regatas. Cara, a notícia de agora da tarde é uma notícia impressionante. Seria uma situação absurda, seria uma coisa inacreditável. Cara, diretor do Granada revela-se surpreso com o anúncio de Manafá no Botafogo. A clubes interessados, estamos vendo a melhor solução. Tá? E de acordo com outro jornalista, o Manafá tem uma proposta da China. Rapaz, mas o Botafogo não anunciou o jogador? O nosso gerente, diretor de futebol, gerente de futebol, perdão, o Mazuco, não falou que ele estava chegando hoje ao Brasil? E aí, Anderson? Ele vem ou não vem? Tá fechado ou não tá fechado com o Botafogo? Ou a gente vai passar mais uma vergonha? Nós vamos falar isso tudo agora aqui no canal do Anderson Mota. Meus amigos, muito obrigado pela moral, muito obrigado pelo carinho. Se inscrevam no canal, me ajudem a chegarmos aos 42 mil inscritos. Deixa o teu like, deixa o teu joinha. É através do teu like que mais botafoguenses conhecem aqui o canal do Anderson Mota. Deixa eu lembrar vocês, hoje às 18 horas, live aqui com a família do Marcão. Uma live inteiramente dedicada ao nosso irmão de camisa, tá? Que faleceu ano passado, e para ajudar também a família dele, tá? Porque tá precisando. E às 19 horas, a nossa live raiz, nossa live normal, para falarmos do dia do Botafogo. Pessoal, diretor do Granada se revela surpreso com anúncio de Manafá no Botafogo. A clubes interessados, estamos vendo a melhor solução. Wilson Manafá foi anunciado oficialmente na última terça pelo Botafogo, em entrevista do diretor executivo André Mazuco, em publicação nas redes sociais. O Granada, o time lá espanhol, no entanto, revelou surpresa com a notícia sobre o lateral português. Nos surpreendeu isso que saiu. Há clubes interessados, um deles o Botafogo. Estamos conversando com o agente do jogador para ver a melhor solução, afirmou o Matheus Tognozzi, diretor esportivo do Granada, em declaração reproduzida pelo site Granada Digital. Um clube da China estaria interessado na contratação de Wilson Manafá. O Botafogo aguarda a chegada do jogador hoje para a realização de exames médicos. Vamos lá. Entrei em contato com algumas pessoas, tá? Nesse momento não me responderam. O Botafogo não me respondeu, correto? Só que prestem atenção, pessoal. Quando o clube ele anuncia um jogador, tá? Quando o clube ele faz um vídeo nas redes sociais com o jogador, primeiro que para ele publicar a imagem do jogador com a camisa do Botafogo nas redes sociais do clube, ele precisa da autorização do jogador. O Botafogo não ia colocar o Wilson Manafá com a camisa do Botafogo sem que o jogador saiba. Isso dá um processo tremendo, correto? E outra, todo e qualquer clube, quando anuncia a contratação de um jogador, é porque as minutas contratuais que são trocadas são assinadas, tá? Então eu acredito que o Wilson Manafá assinou um pré-contrato com o Botafogo e está vindo para o Rio de Janeiro para fazer os exames. Aí sim, se ele passar nos exames, ele assina o contrato oficial, tá? Se o Mazuco anunciou o jogador sem que ele tenha assinado um pré-contrato, né? Meu irmão, é papo do diretor executivo do Botafogo ser mandado embora hoje. Hoje, e o John Textor, sim, aí eu concordo, tem que vir a público e dar uma satisfação para a torcida.
Perfeito? Porque isso é uma vergonha. Isso é um absurdo. Tá? Repito, o Botafogo ainda não me respondeu. Claro que a gente vai tentar contato ainda durante o dia. Com certeza, outros jornalistas botafoguenses, o GE, todos devem estar em contato já com o Botafogo. Eles vão falar com alguém. Tá? E a gente vai saber o que está acontecendo, o que é verdade e o que é mentira. Tá? Mas eu estou fazendo esse vídeo para vocês para dizer que quando o clube anuncia um jogador, é porque ele assina um pré-contrato. Tá? Porque senão é, o amadorismo beira dentro do clube. E digo para você que é um amadorismo nível hard. Tá? Então, cara, sinceramente, eu acho muito estranha essa notícia. Não posso acreditar que o Botafogo anuncie um jogador, que o Botafogo... Porra, cara, vai dizer que o Mazuco é maluco de falar que o cara chega hoje aqui no clube? Será que o Mazuco é doido? Oh, não, pô, ele assinou com a gente, tá? Olha aqui, prestem atenção. O Mazuco, ele fala, tá? Ele fala. Rapidinho, ó. Confirmo também a chegada do Manafá, lateral direito, deve estar no Rio por volta de quinta. O mais breve possível será integrado. Correto? Tá aí, tá? Então, tem alguém mentindo? A gente vai saber hoje ainda. Beleza, galera? Antes de sair, deixa o teu like, deixa a tua inscrição. Conto com vocês às 18 horas, beleza? Vamos dar aquele carinho para a família do Marcão, acho que ele merece. Perfeito? E às 19 horas a gente fala muito do Botafogo. Grande abraço, saudações alvinegras e ó, fui! Valeu, galera!